Tudo bem com vocês? Hoje a gente tá nesse lugar da princesa! Seja bem seu like, se inscreva no canal, deixe seu comentário que vai dar meu coração. Tamo junto! Preparada, princesa? Você tá linda, eu amei a mesma roupa. Pode tirar foto, tá bom? Vai acontecer um filme. Moana de Waterloo. A Rapunzel cresceu presa em uma torre. Diana. Diana nunca foi uma princesa que só sonhava. Ela cumpria seus sonhos, trabalhava e realizava. A Bela era diferente de todos em seu vilarejo. Já não tinha vai cair, ó. Tem gente que tá falando.
das mini, tudo bem. Mais linda, tá? Você gosta do seu penteado com franja ou sem franja? Thank you.
Vamos repetir comigo. Você vai falar assim: esse momento é meu. Vai, vou contar até três, tá? E você fala: um, dois, três. Esse momento é meu. Isso, mas fala com mais força. Tira lá de dentro do coraçãozinho. Pode ser? Vamos lá. De novo, mais um treinamento, tá? Um, dois, três. Esse momento é meu. Isso. Aí você fala olhando para esse espelho e com muita força, tá? Vamos lá. Um, dois, três e... Esse momento é meu. Ah, com mais força, mais vontade. Tira a vontade lá de dentro do meu coração. Se não, o espelho ele não vai abrir, tá? Vamos lá. Um, dois, três e... Esse momento é meu. Uau! Que maravilhosa! Você achou? Gostou? Até a próxima! Até a próxima! E aí? Gostou? Agora você pode tirar foto, pode fazer o que você quiser. A parede aí fica lindo a foto. Deixa eu arrumar a foto. Oi, Ida! Helena. Obrigada, hein? A gente te agradece pela visita. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, Jacine. Obrigada. Thank you.